O vídeo de hoje vai ser testando base. Oi, oi meninas, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão bem? O vídeo de hoje vai ser testando a tão sonhada base da Max Love. Por que eu falo sonhada? Porque já faz um tempinho que elas lançaram base e as últimas bases, confesso que não me adaptei muito bem, né? E vim testar a base com vocês. E assim, eu confesso que eu estou gerando muita expectativa sobre essa base, porque além de estar com roupinha nova, ela contém uma ação hidratante e tonificante. Tem um acabamento mate e ela é uma base que acaba cuidando da sua pele. Contém chá verde, ácido hialurônico, rosa mosqueta e manteiga de karité. Então, ela serve para todos os tipos de pele: pele seca, pele oleosa, pele mista. Então, vamos ver, né? E como vocês veem, ela é assim, ó. Mostrar na caixinha de pertinho também para vocês conferirem nos detalhes, tá? Eu ia comprar pela internet, porém não deu certo. Por quê? Acabei comprando na região da 25. E pasmem, meninas. Eu ia comprar a cor 506, porém eu achei que lá seria 509. Tinha tester e eu falei assim: acho que a 509 vai ficar melhor pro meu tom de pele. Olha só a diferença que faz comprar pela internet e comprar pessoalmente. Lógico que também pessoalmente às vezes a gente se engana, né? Por causa da luz e tal. Então a caixa é assim, ó, coloridinha. E não só a caixa é coloridinha, a roupinha também dela, ó. É uma base de bisnaga, ó, meninas. Tradicional, né? O cartão de memória deu uma pausa. Voltando aqui, ó. A vestimenta da base é gracinha, verde, toda coloridinha. Aí na frente as promessas dela, né? E o aplicador dela é de bisnaga, como na maioria das bases. Eu particularmente gosto desse tipo de aplicador, que a gente consegue dosar bem a quantidade. Olha só a consistência dela. Vou abaixar a luz um pouquinho para vocês verem, ó. É uma consistência bem cremosa e me parece que o negócio aqui vai fluir, hein? Parece que é acabamento reboco. Eu não gosto muito de base de acabamento reboco, mas eu consigo dosar e deixar mais levezinha. Vou aplicar o restante aqui, vou deixar secando e no final do vídeo a gente verifica o quanto que ela oxidou, né? Vou aplicar uma quantidade assim, ó. Meio que razoável. Tô com a esponja úmida da Bruna Tavares. E se eu sair do foco, me desculpem. Eu estou aqui no espelho para me conferir aqui detalhes. Olha, eu apliquei bem pouquinha base, como eu falo para vocês, que eu acho que quando a base, na minha opinião, a base, por mais que seja reboco, a gente consegue dosar e deixar uma pele uniforme, mas sem aquele aspecto de pele carregada. Olha só, eu apliquei pouquíssima coisa. Tá vendo só como uniformizou o tom da minha pele? Lógico que isso aqui não é o acabamento da base do que ela promete. Então, eu vou aplicar um pouco mais, porque vocês viram que eu apliquei super pouco e a base, meninas, ficou muito bom pro tom da minha pele, ó. Vou aplicar um pouquinho no lábio. Aqui eu considero uma camada de base, tá? A primeira vez que eu apliquei com vocês, que vocês viram, eu considero somente uniformização do tom da pele. E olha só, que base bonita, hein? Nossa. O outro lado eu vou aplicar com um pincel para ver se eu vou gostar da mesma. Ó, apliquei aqui, ó, mais ou menos a mesma quantidade, tá? Eu vou aplicar com um pincel para me ver se eu vou gostar do mesmo acabamento. Lembrando que desse lado, com a esponja acaba umidificando a base, deixando, digamos, um pouquinho mais fluida, tá? E com o pincel, ele está seco, ó, a cobertura. Ele está seco, então não interfere em nada. A gente acaba conseguindo mais cobertura com o pincel, tá, meninas? Muito fácil de aplicar. Ela é uma base que risca, mas também é só dar batidinhas. Vocês sabem que todo produto, a maioria dos produtos que quando se arrasta, não fica com acabamento bonito. E essa base tá com acabamento perfeito. Credo. Gente, tô passada. Deixa eu olhar aqui. Ah, eu tenho um cabelo bem aqui, o cabelinho. Deixa eu me deliciar mais aqui com essa base. Olha, meninas, eu fiz um skincare assim, ó, super top, com produtinhos baratinhos, né? Eu espero que vocês tenham conferido aqui no canal. Então, a minha pele está, digamos que perfeita para estar recebendo a base. Eu não apliquei um primer para também não interferir na base, porque às vezes vocês sabem que o primer interfere na base, né? Então, minha pele só está hidratada. E com skincare em dia, remoção de pele morta, de células mortas, tá? Gente, esse é o tipo de base perfeita. Cruzes. Olha só, quem me dera a minha pele ser assim, hein? E eu não consigo ver diferença aí do meu pescoço. Tá vendo se eu comprasse o 506? E que tá lá no meu carrinho ainda, 506. Não vou comprar 506.
6. De jeito nenhum. Deixa eu arrumar aqui meus brincos. Eu vou comprar uma outra base dessa daqui, porque só de cara, gente. A base, na minha opinião, ela tem que o quê? Pra ser boa, ela tem que durar. Ter de primeira, assim, uma cobertura muito boa. Não evidencie meus poros. Ó, conforme eu tô falando aqui com vocês, não tá acumulando aqui, ó, na linha inferior. Não tá acumulando aqui, ó, nas pálpebras. Não tá marcando aqui meu bigode chinês. Não estou sentindo que eu estou de base. Tá bem confortável. Esse lado aqui, ó, está bem seco. Ó, bem seco. E assim, meninas, tá seco, seco mesmo, olha. Quase nada, só tem uma sujidade aqui, ó. E olha só, de pertinho a base. Uma camada, pra mim já estaria perfeito. Agora, pra cobrir essas manchinhas, que vocês viram que não cobriram manchinha, né? Então, vamos aplicar um pouco mais de base. Então, ó, vamos aplicar a base. Ver se ela suporta uma segunda camada. E olha só, reparem que cobriu ainda mais as minhas manchinhas, né? Olha só meu nariz como está perfeita. Não tá evidenciando meus poros. E do outro lado com o pincel, né, gente? Vamos fazer de um lado e do outro com as mesmas técnicas, as mesmas aplicações. Gente, eu tô passada. Deixa eu aplicar base aqui também. Parece que eu tô desbeiçada, né? Tô passada com essa base. Sério. Agora que eu apliquei uma camada bem mais grossinha, aí tá dando uma leve acumulada aqui. Mas a gente faz o quê? A gente sela bem essa pele, né? Agora sim que tá uma camada reboco. Como eu falei pra vocês, eu não sou muito chegada em base reboco. Eu aplico uma fina camada. Como depois eu ainda vou vir com, às vezes, corretivo, um pó que tenha cor, vou vir com bronzer, vou vir com blush, acaba escondendo nas minhas manchinhas. Por isso que eu acabo optando por deixar uma camada mais fina, porém que vai cobrir muita coisa. Eu não queria molhar meu rosto, sério. Mas o que eu vou fazer? Eu vou aplicar aqui, ó, no dorso da mão e vou mostrar pra vocês se ela é resistente à água, tá, meninas? Ó, esse é o tom da base que quando a gente aplicou no início, tá vendo que ela oxidou um bocadinho? Aí agora vamos aplicar aqui, ó, novamente a base. E olha só a diferença. Pra mim, ela oxidou o normal. Porque todo produto que seca, realmente muda um pouquinho a tonalidade, né, meninas? E eu agora vou borrifar aqui um pouquinho de água. Meu Deus. E olha só, de cara vocês já conseguem notar que a água escorre literalmente, não fica impregnado. Cria bolhas, tá vendo só? Ó, tô aplicando com muita água. Ela sim tem uma resistência à água. Agora eu vou pegar um papelzinho. Ó, eu sequei, retirei o excesso. Não ficou esbranquiçado. Lógico que no rosto pode ser que seja diferente, mas eu acredito que não, ó. A base ficou do mesmo jeito. Vou secar mais um pouquinho. Agora, com um pouquinho mais de força, aí saiu mais a base, ó. Mas vocês viram que a base tem uma ótima cobertura. Não evidenciou meus poros. Conforme a gente ia conversando, a base quase não evidenciou aqui na linha inferior, né? Rente, aonde fica nas olheiras, né? Porém, na segunda camada, aí que deu uma acumuladinha. Ó, aqui na parte de cima não acumulou. Conseguiu construir camadas, aceitou tranquilamente a segunda camada. A base é confortável, eu não estou sentindo que eu estou de base. A base não tem cheiro. Nossa, gente, só amores por essa base, né? Sério, de cara assim, gostei. Porém, depois eu vou vir trazer um vídeo pra vocês testando essa base durante uma semana. Pra mim ver se a minha opinião vai permanecer, se é isso mesmo. Mas, dificilmente eu vou mudar de ideia, porque eu achei ela muito linda. Meu nariz tá muito bonito. Meus poros não estão visíveis. Tá assim, perfeito, digamos assim, né? Me fala o que vocês acharam da resenha dessa base que eu vou amar saber. Como sempre, os comentários de vocês me impulsionam a tá gravando mais vídeo. Vocês já testaram a base? Me fala aqui também. Então, como sempre, não saiam de inscrever no canal e deixar um like que é muito, muito importante. Também ative o sininho de notificação pra vocês sempre ficarem sabendo quando eu posto vídeo aqui no canal. Então, fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima. Tchau!